Oi, pessoal, tudo bem? Final de ano chegando e, para variar, a gente tem que falar do tipo de comida que é oferecida aos animais. Então, aquele papo de sempre, tomar cuidado com ossos. Pessoal, se você não quer estar no veterinário no dia de Natal e no dia de Ano Novo, toma cuidado com os ossos dos alimentos. A gente já fica até pensando, né? Nossa, aquele pernilzão, aquele osso, meu cachorro adora. O osso de galinha, o osso de peru. E isso pode ser um problema gigantesco. Mas Antonella, ele sempre comeu e nunca aconteceu nada. Pessoal, meus cachorros também comeram. Aconteceu uma vez ou outra de alguém mexer no lixo, comer osso, não aconteceu nada. Até o dia que aconteceu. A minha Shih Tzu, ela obstruiu uma vez com osso de galinha. E tem que tirar através de endoscopia ou através de cirurgia. Então toma cuidado com o osso. Quer oferecer algum tipo de comida? Tira o osso para quem não está acostumado, para quem não tem o hábito, quem quebra em vários pedacinhos, pode ter perfuração, isso não é bacana. Com relação a frutas, a gente fala o ano inteiro, tem algumas frutas que são super saudáveis e vão ser saudáveis no final de ano também. Melão e melancia geladinha, para quem tem o hábito de comer banana e não tem obesidade, dá para comer uma banana, uma maçã, uma pera. Tem que ter cuidado com os animais diabéticos, falar sempre com o endócrino, ver se está tudo bem para comer esse tipo de fruta e quanto eles podem comer. Mas tem que ter muito cuidado com frutas cítricas. Então, por exemplo, morango, laranja, tangerina, às vezes alguma coisa com limão. Isso pode ser muito ruim, causar vômitos, problemas urinários. Não é legal da fruta cítrica. Tem uma série de opções que são mais saudáveis, certo? E tem que ter muito cuidado também, pessoal, com aquela fruta do panetone, as frutas secas. Tem cachorro que ama panetone e a gente fica morrendo de dó. Eles chegam que babam do lado da gente para comer um pedacinho de panetone. Tira as frutas secas que pode ter uma intercorrência também bem desagradável. Então, se você não quer estar no veterinário no final do ano, toma cuidado com esse tipo de alimento. Tem uma ceia que eu quero sugerir para vocês, que vocês podem fazer uma ceia especial para eles agora no final de ano. Para quem não tem alergia de frango, faz aquele frango bem saboroso, grelhado, sem manteiga, sem óleo, cuidado com a quantidade de gordura na dieta, ou às vezes até carne de porco, que é uma carne muito saudável, para quem não tem alergia de carne de porco. Filé mignon ou lombo suíno, faz uma porçãozinha de legume, abobrinha, chuchu, couve-flor, brócolis, berinjela. Esses legumes podem ser feitos no vapor, pode temperar com ervas verdes, para quem gosta de manjericão ou para quem gosta de hortelã, o cachorro no caso, eles podem comer com esses temperos verdes, vai ficar super saboroso, é uma ceia diferente e é saudável. Isso não vai fazer mal para eles. Lembrando que você tem que saber se o seu cachorro pode comer frango, pode comer carne de porco ou às vezes uma carne bovina, que ele se dá melhor com a carne bovina. E é uma situação que você vai proporcionar uma ceia para ele e não vai ter uma intercorrência, certo? Lembra de fazer o cozimento dos alimentos da forma correta. Não dá, por exemplo, uma cenoura inteira. Tem que picar, porque vai que ele resolve comer aquele pedaço de cenoura inteira e você vai ter um problemão. Gente, não é incomum também, eu vou falar rapidinho para vocês com relação ao caroço de manga. Tem muito cachorro que adora manga e cães maiores, o pessoal tem o hábito de dar a manga inteira. Eles descascam, é super bonitinho a gente ver eles descascando, todo delicado. Come a manga e engole o caroço. É uma das piores emergências que tem, obstrução de esôfago ou até o caroço de manga no estômago. Toma cuidado com o caroço de manga, vale a pena ficar de olho nisso. Pica ela em pedaço, entrega pra ele, não deixa ele ter acesso ao caroço. Na hora que você olhou, ele já engoliu, tá bom? Pessoal, faz uma ceia legal, toma cuidado com esse tipo de alimento. Derivados de leite, tem que ter muito cuidado também. Alimentos que são ricos em gordura, abacate, por exemplo, pode ter um problemaço com diarreia. Então tem cães que se dão bem, eu nunca dei abacate, não inventa de dar no final do ano. Fala sempre com o nutrólogo que cuida deles, para pacientes que têm problema de pele, tem pancreatite recidivante, tem uma dieta especial, não sai fazendo comida de forma nenhuma antes de falar com o nutrólogo que acompanha ou o clínico que acompanha a alimentação do seu cachorro, tá bom? Dicas, dúvidas, manda aqui pra gente que a gente vai ter o maior prazer de ajudar vocês. E se precisarem de alguma coisa, estamos por aqui, no WhatsApp, no telefone, por e-mail, estamos à disposição, inclusive abertos 24 horas, todos os dias no final do ano. Beijo, fiquem com Deus e até a próxima!